Vamos lá, meus amores, boa noite para vocês. Estamos aqui, ó, em ritmo de festa. Vocês estão sentindo aqui, né? A iluminação, né? O pessoal falou assim: aqui eu tenho certeza que você vai colocar jogo de luz. Eu falei: mas é claro, gente, né? Isso é uma festa, isso é muito prazeroso para mim. Eu tô muito. Vamos Deixa eu lá, só meus reduzir aqui meu amores, boa retorno. noite para vocês. Reduzir meu retorno aqui, senão eu fico me ouvindo, aí o trem pipoca. Gente, eu tô muito feliz com a inauguração do canal. Eu tenho muitos projetos para esse canal do YouTube. Na verdade, são projetos antigos e que eu tô começando a realizar agora, né? Tendo tempo, arranjando tempo para poder resolver os meus projetos pessoais. Então, assim, contem comigo. Vai ser um projeto, assim, de civil, de processo civil, aulas gratuitas, com direito a material, com direito a questões. Sempre fazendo um trabalho que é um trabalho conjunto com o direito para desesperado do Instagram, porque lá a gente tem os simulados, né? Então a gente pode eventualmente fazer as correções desses simulados, né, aqui nesse canal. Então, assim, saibam que, né, não tá do jeito que eu quero ainda, gente, porque a gente é exigente, né? Faltam muitas coisas, mas assim, eu tinha que dar esse pontapé inicial, porque isso gritava dentro de mim, né? Isso estava desesperado dentro de mim. Então, assim, estou muito feliz por todos vocês que estão aqui presentes. Hoje, né, muita coisa aqui, eu não consigo nem ficar acompanhando aqui o chat, mas eu quero que vocês sejam bem-vindos aqui à minha casa, né, ao meu estúdio, à nossa casa, né, onde a gente vai aprender bastante. A gente vai fazer as pazes com o processo civil, com o direito civil. A gente vai começar, né, lentamente a entender os institutos, pegando sempre temas muito importantes, muito cobrados, né, seja na OAB, seja nas provas de concurso. Então, assim, sempre percebendo as necessidades, nada impede também que vocês encaminhem mensagens lá no direct, né, ou até mesmo aqui nos comentários, dizendo: olha, eu queria que você tratasse de tal tema, aqueles temas mais votados. Certamente eu vou dar um carinho especial, vou fazer um materialzinho especial para vocês. Tá, então, assim, tô muito feliz mesmo, de coração, né? Não se esqueçam que semana que vem, né, que é a semana do advogado, né, a gente vai ter o sorteio do livro, do Manual de Direito Processual Civil, do professor Daniel Amorim Assunção Neves, né? Então, a gente vai ter esse sorteio aí, vai bombar. Então, vai lá no Instagram, siga ali o passo a passo, né? Tem que se inscrever no canal do YouTube também, tá? E a gente vai fazer dia 11 esse sorteio. É um livro maravilhoso, edição 2020. Então, assim, gente, vocês só têm a ganhar, tá? A gente vai compartilhar sempre aqui. A gente tá junto, tá? É um projeto aí que eu sei que vai vingar, vai valer a pena, tá? A gente vai devagarzinho, porque eu quero primar muito pela questão da qualidade, a clareza dos conteúdos. Não é só mais um canal jurídico, né? Eu sempre falo. E aí, deixa eu só ver aqui o que vocês estão falando no chat, né? Eu tô ansiosa. Obrigada mesmo, tá? Obrigada. Esse aqui é o meu cantinho. Fiz questão até de mudar aqui a ordem do que vocês estão acostumados a ver, né, nas aulas do GRAM e outras aulas. Então, justamente para ficar essa coisa mais pessoal, mais amiga, né, mais parceira. E assim, gente, o projeto do Direito para Desesperado, ele é um projeto antigo, né? Por quê? Porque eu fui, como eu tive muito uma experiência até longa na graduação, eu vi as pessoas literalmente se desesperarem quando se tratava da disciplina de direito civil, direito processual civil, por não entender, por você não encontrar um caminho que fosse um caminho claro, um caminho na luz, né? Então, assim, eu via esse desespero. Eu passei por isso, eu fui aluna da graduação, né? Eu tive alguns professores bons de processo, eu tive outros muito ruins, né? Então, assim, o meu apego, o meu amor pelo direito processual civil e também pelo direito civil, eles começaram depois da faculdade, quando eu comecei realmente a estudar, aprofundar e na prática da advocacia, né? Eu teve um período que eu estudava para concurso também, então eu aprofundei. Então, assim, eu percebi que as pessoas, elas se desesperavam real, né? Era real aquele desespero de entender. Então, assim, às vezes o professor era muito cheio de pompa, né? Uma terminologia difícil, expressões difíceis, parece que fazia tudo parecer muito mais técnico, muito mais difícil do que realmente é. E pegando aí os princípios, pegando, na verdade, o espírito do CPC de 2015, a gente percebe que o que se busca agora é descomplicar, é fazer com que o processo realmente chegue até o jurisdicionado, né? Então, assim, eu acho que vem muito a calhar com a proposta que eu tenho no Direito para Desesperado. Na verdade, a gente fala que é Direito para Desesperado, eu recebo pessoas que estão desesperadas, mas elas estão em busca, né, de melhor rendimento, de melhores resultados, de entender, né, o processo civil de uma maneira simples, de uma maneira clara. Então é isso que eu me proponho a fazer, né? Tirar essa venda dos olhos de vocês, colocar luz, né? Colocar luz e falar para vocês: tenham paciência, né? Tem alguns conhecimentos que você vai insistir até ele conseguir ser absorvido
né, pelo seu corpo, pela sua alma, pelo seu espírito. Então, assim, tem que ter paciência, né? Então, vai ser um trabalho de formiguinha, mas eu prometo, gente, vai ser assim, vai ser épico, vai ser extraordinário, tá? Então, o que eu preparei para hoje? A gente tem aqui um dos temas, que são temas muito cobrados em prova, é o tema dos recursos. Então, por exemplo, Raquel, eu não concordo com aquela decisão do juiz. Eu não concordo com aquela sentença, eu não concordo com aquela decisão interlocutória. O que que eu posso fazer? Eu tenho que aceitar? Ou eu posso, né, tentar uma reanálise, né? Então eu posso fazer alguma coisa? Pode, você pode recorrer. Então o recurso, ele é um mecanismo, né? O recurso, ele é um meio de impugnação de decisões judiciais. Só que percebam, existem decisões judiciais que não são recorríveis. Existem decisões que são irrecorríveis. Mas a regra é que você realmente pode recorrer das decisões. E percebam, você não recorre da petição do outro. Você não recorre do parecer do Ministério Público, você não recorre do laudo do perito. Você recorre da decisão judicial que eventualmente esteja baseada naquele laudo, ou naquele parecer, ou naquelas argumentações que foram dadas pela parte contrária. Então, o objeto dos recursos são os pronunciamentos judiciais, as decisões judiciais. Tá? Então a gente sabe, ó, para cada tipo de decisão, a gente vai encontrar um caminho, um recurso específico, tá? É claro, Raquel, então quer dizer que todos os pronunciamentos, eles são recorríveis? Não. Exemplos, despachos. Artigo 1001 do CPC. Os despachos são irrecorríveis. Mas às vezes, na vida prática, o assessor do juiz, ele erra. E aí, ao invés, ele faz uma decisão interlocutória. Só que lá em cima no cabeçalho, ele coloca o quê? Ele coloca despacho. Só que o quê? O que interessa não é o nome que é dado ao pronunciamento do juiz, e sim ao seu conteúdo. Então, às vezes aparece o nome errado, despacho, porque a gente pegou uma minuta errada, um modelo errado, não tem problema, a gente vai recorrer. Então, embora apareça, né, despacho, você consegue demonstrar que o conteúdo é de uma decisão interlocutória. E a decisão interlocutória, ela é recorrível. Então, isso aqui são algumas artimanhas. Então, percebam, a gente recorre do quê? Primeiro que o recurso, tá, gente? Ele vem, alguns autores tentam explicar a origem do recurso, e o recurso, ele tá intrinsecamente ligado ao inconformismo humano. O homem, né? Quem é da gente, de nós todos, que aceita um não como resposta, né? Um não concedo, uma condenação. Então, é natural, tá? O direito de recorrer, ele é natural do ser humano. Então, o ser humano, ele realmente ele fica inconformado com a negativa e ele diz não, né? Eu não quero aceitar esse resultado, eu quero uma segunda opinião. Isso é natural. Então, o recurso ele surge disso, ele é intrinsecamente ligado ao ser humano, a esse inconformismo, né? Então, ele repousa aí o berço dentro do direito natural. Então, eu já sei que a gente vai. Qual é o objeto dos recursos? O objeto são as decisões judiciais. Nem toda decisão judicial pode ser objeto de recurso. Isso aí deve ficar claro também. Existem vedações expressas no texto legal dizendo, olha, tal decisão é irrecorrível. Exemplo. Imagina o seguinte, gente, a decisão que aceita, que admite ou que não admite o amicus curiae, essa decisão ela é irrecorrível, tá? Então a parte de amicus curiae, artigo 138 do CPC. Então, a decisão que admite ou que não admite o amicus curiae, a participação, essa intervenção de terceiros, é uma decisão irrecorrível. Os despachos também são irrecorríveis. Então, há uma vedação legal expressa. Quando não couber o recurso, a gente tem uma previsão legal específica. Tudo bem até aqui? Então, ó, vamos começar aqui. Esse material, gente, está muito categoria. Eu coloquei aqui a base. Nós não, hoje, o nosso momento é dedicado à teoria geral dos recursos. Então, primeiro, Raquel, eu sei que eu posso recorrer. Eu não sou obrigada a receber esse resultado. Eu acho que o juiz errou na hora de julgar. Eu acho que o juiz, ele pulou, ele desobedeceu uma regrinha formal do procedimento. Então, de acordo com o vício, você vai recorrer, vai apresentar a sua argumentação e vai fazer também o seu pedido recursal. Então, o recurso, ele prolonga a litispendência. Ele evita a formação da coisa julgada. E aí, como é que você exerce o seu direito de recorrer? É uma petição, como se fosse uma petição inicial, né? Como se fosse, não é igual. Então, é uma petição na qual eu vou fazer o resumo do que aconteceu no processo, os fatos, eu vou apresentar a minha causa de pedir recursal e depois, em seguida, eu vou apresentar o meu pedido,
né? O que que eu quero com esse recurso? Eu quero reformar a decisão? Será que eu quero cassar essa decisão? Certo? Então a gente vai ficar fazendo hoje essa análise introdutória que trata aí de como, né? Primeiro, o que é o recurso, né? Depois, o recurso combate, que tipo, qual é o objeto dele e o que acontece quando eu quero recorrer, né? O recurso, ele passa por etapas. Então, a primeira etapa a gente chama de juízo de admissibilidade. Eu tenho que saber se o seu recurso vai ser admitido ou não. Depois dessa primeira etapa é que vai ser julgado o mérito do recurso. Então, percebam, é muito próximo da petição inicial. Primeiro, o juiz analisa se estão presentes as condições da ação, os requisitos de validade, e depois, uma vez tendo um juízo positivo, é que nós vamos analisar as causas de pedir recursais. Eu vou ver o que o recorrente falou, depois o que o recorrido também falou, porque o recurso é dialético. Você tem um prazo para recorrer e um prazo para apresentar contrarrazões, certo? E aí, no final das contas, quem vai dar a decisão final é o juízo ad quem. Então, para a gente não ficar perdido, pode vir comigo aqui no nosso material e vamos começar. Olha lá, o que que nós temos aqui, gente? A nossa aula, a nossa aulinha aí de número 1, ok? E o que que nós temos? Não recorre, né? Não gostou? Então, recorre. Vamos falar um pouquinho sobre esse juízo de admissibilidade recursal. Então, olha o que nós temos aqui, gente. Basicamente, sobre recursos. Os recursos, o que que é o recurso? O que é ele? É o meio de impugnação das decisões judiciais. Na busca por algum tipo de reforma, tá? Cassação ou aclareamento ou até mesmo integração do seu conteúdo. O recurso visa isso. Então, Raquel, se eu tivesse que falar da natureza jurídica do recurso, eu falaria. É um meio de impugnação das decisões judiciais, tá? Raquel, me diz uma coisa, né? Clareia aqui para mim. Além dos recursos, existem outros meios para impugnar as decisões judiciais? Existe. Aqui, gente, o recurso, ele apenas dá continuidade à fase de conhecimento. Então, a gente encerrou o que tinha para fazer na primeira instância, por exemplo, né? E a gente apela. Então, a gente vai dar continuidade à fase de conhecimento, só que num grau de jurisdição superior. Então, percebam, o recurso, ele não forma uma relação jurídica processual nova. Não forma. Ele continua o que já foi iniciado lá na petição inicial, tá? Só que além dos recursos, quais seriam, Raquel, os outros meios de impugnar as decisões? Vem comigo na tela. Então, olha o que eu tenho aqui. Além dos recursos, aqui, ó, meios de impugnação, meios de impugnação das decisões, meios de impugnação das decisões judiciais. Nesse ponto aqui, gente, quais são esses meios? Eu tenho os recursos. Lembra, o recurso, ele prolonga a litispendência. O recurso, ele, além de prolongar a litispendência, ele evita a formação da coisa julgada, tá? E o mais importante, o recurso, ele não forma uma relação jurídica processual nova. Tá? Então, evita a formação da coisa julgada e mantém a litispendência, certo? Então, aqui, ó, eu quero o que com esse recurso? Objetivo: eu quero reformar, cassar, aclarear ou integrar uma decisão judicial. Raquel, além dos recursos, eu também tenho ações autônomas de impugnação. Eu tenho ações autônomas de impugnação. Olha que interessante. Dentro delas, o exemplo que eu mais gosto de mencionar é a ação rescisória. Então, aqui, ó, ação rescisória. Ok? Raquel, o que isso quer dizer? Que na ação autônoma, olha o nome, ação autônoma de impugnação, você vai ter a formação de uma relação jurídica processual nova.
Então, imagina que o processo tramitou, você perdeu, você recorreu até onde você podia, não deu certo. Transitou em julgado. Você pode desconstituir tudo o que foi feito? Pode, através da ação rescisória. Ela combate decisões de mérito, regra geral, transitadas em julgado. Então, contra essa decisão de mérito que transitou em julgado, eu ainda posso desconstituir. Percebo, ela transitou em julgado. Quando eu falo transitou em julgado, é porque não cabe mais nenhum recurso. Os recursos que podiam ser interpostos, ou você já gastou todas as fichas, ou você deixou passar o prazo. Então, o que, gente? Trânsito em julgado. Ainda assim, eu posso ressurgir das cinzas e desconstituir tudo, inclusive a coisa julgada, por meio de uma ação específica, que é a ação rescisória. As hipóteses de cabimento são extremamente restritas, porque você põe em xeque a segurança jurídica, tá? Então, as hipóteses de cabimento da ação rescisória, que é uma ação autônoma de impugnação, você vai fazer a ação rescisória, gente, através de uma petição inicial, tem valor da causa, tem custas. A ação rescisória, ela é uma ação de competência originária de tribunal. Certo? E aí, você tem hipóteses restritas que estão previstas no artigo 966. Certo? Volta comigo. Raquel, além da ação rescisória, ó, 966 do CPC. A ação rescisória visa, então, desconstituir a coisa julgada, tá? Além dela, temos a reclamação também, o mandado de segurança. Então, são ações autônomas de impugnação. Aí, três. Raquel, o que temos aí? Qual outro mecanismo que pode ser utilizado para poder impugnar decisões? A remessa necessária. A remessa necessária, ela está prevista no artigo 496 do CPC, tá? Aqui é um dos exemplos, tá, gente? Se você quiser colocar o nome da categoria, a categoria é a de sucedâneo recursal. Então, qual que é a natureza jurídica, né? Boa noite para todos vocês. Ó, a remessa necessária é um exemplo de sucedâneo recursal. Isso quer dizer o seguinte, gente. Eu falo que é a categoria dos excluídos, né? Se o mecanismo, ele não é nem recurso, nem ação autônoma de impugnação, ele vai para a vala dos comuns, que é a remessa necessária. Faz às vezes do recurso, mas não é recurso. E aí a gente estuda sempre a remessa necessária. A remessa necessária, ela na verdade é uma condição de eficácia das decisões contra a fazenda pública. Então imagina, eu entrei com ação contra o Distrito Federal e ganhei um valor altíssimo. Essa decisão só vai produzir efeitos se ela for confirmada pelo tribunal, porque a condenação é contra a fazenda pública e o dinheiro vai sair dos cofres públicos. Vocês entendem? Então o código diz: tendo recurso ou não, o processo tem que ser encaminhado para o tribunal para que aquela decisão seja confirmada. Então é obrigatório que o juiz remeta os autos, independente de existir recurso ou não, das partes, o processo ele é remetido para o tribunal, para que a decisão, né, aquela decisão condenatória, ela seja confirmada, ela seja ratificada. Atenção, porque a remessa necessária, ela tem, portanto, natureza jurídica de sucedâneo do recurso, faz às vezes, mas não é. E o detalhe, a remessa necessária, você precisa dar uma lida no artigo 496, porque dependendo do valor da condenação, não precisa de remessa. Então a gente fala, quando é uma condenação no âmbito federal, até 1.000 salários mínimos. Se for no âmbito estadual ou município, capital de estado, 500. E se for município, 100. Então, 1.500, 100 salários mínimos. Nesses casos, se a condenação não ultrapassa esses percentuais, então não haverá necessidade da remessa necessária. É importante ler, porque além do valor, dependendo do fundamento da decisão, eu também não preciso da remessa. Por exemplo, imagina que a decisão que foi contrária à fazenda pública, ela está baseada, gente, no entendimento que já foi consolidado, num precedente obrigatório. Então, nesse caso, o código também diz: não precisa da remessa necessária, também conhecida como reexame obrigatório. Vocês entenderam? Existem três categorias,
três formas, três mecanismos, três meios de impugnação das decisões judiciais. Nós vamos focar agora nos recursos, mas existem também as ações autônomas de impugnação e existem os sucedâneos recursais. O pedido de reconsideração, que a gente esperneia lá com o juiz, é um exemplo de sucedâneo recursal. Tudo bem? Volta comigo. Então, o que que nós temos aqui, gente? Olha aqui, ó. Grande querido amigo Wesley Pimenta na área. É, professora Roberta Queiroz, ela tá me devendo essa, né? Não apareceu aqui, ela deve estar ocupada. Agradeço de coração, tá, gente? O carinho de vocês, a presença de todos vocês nessa aula inaugural. Então, aqui, gente, remessa necessária foi um dos exemplos que eu dei. Raquel, qual foi o segundo exemplo? O pedido de reconsideração. Pedido de reconsideração, tá? Então, o nosso foco principal agora são o quê, gente? São os recursos, tá? Aqui o danado, ó. É aqui o nosso foco principal. E aí, percebam, gente, que, Raquel, os recursos, eles podem ser criados pelas partes? Não, tá? Só é recurso aquilo que a lei diz que é. Então, nós vamos nos guiar, um dos princípios que vão ser aplicados aí para os recursos é o princípio quê? Da taxatividade. Só é recurso aquilo que a lei diz que é. É só a lei que pode criar recursos, certo? E onde estão os recursos previstos no Código de Processo Civil? Estão no artigo 994. Então, a gente tem apelação, agravo de instrumento, a gente tem agravo interno, a gente tem embargos de declaração, embargos de divergência, recurso ordinário constitucional, recurso especial e recurso extraordinário. É uma lista extensa. Cada um com o seu tratamento jurídico específico, certo? Mas todos os recursos passam por uma parte geral. Como eu disse para vocês, é a parte da admissibilidade. Ok? Volta comigo na tela. Então, Raquel, o que temos? Artigo 994, eu já esclareci para vocês aqui o princípio da taxatividade. Princípio da taxatividade. Só é recurso aquilo que a lei diz que é. E para nós, o nosso estudo é focado aonde? No 994. Então, aqui, ó, apelação, agravo de instrumento, agravo interno, ED, recurso ordinário constitucional, recurso especial extraordinário, o agravo em recurso especial ou extraordinário, né? E também os embargos de divergência. É coisa pra caramba. Raquel, eu tenho uma dúvida. E aí, olha aqui, gente. OBS categoria. O que que eu quero colocar nesse OBS aqui, gente? Olha o detalhe, gente. Raquel, e o que aconteceu com o agravo retido? Agravo retido. E o que aconteceu com os embargos infringentes? Agravo retido, embargos infringentes. Esses recursos, eles estavam previstos no Código de Processo Civil de 73. Não são mais contemplados, tá? Raquel, mas no lugar dos embargos infringentes, a gente não coloca nada? Coloca. Você vai colocar aqui no lugar dos embargos infringentes, esse aqui específico, viu? Vou até passar o marca-texto nele aqui. O mesmo papel que antes era desempenhado pelos embargos infringentes, hoje você encontra. Vou voltar minha canetinha aqui agora. A técnica de ampliação do colegiado. Técnica de ampliação do colegiado. Técnica de ampliação do colegiado. Raquel, isso está onde? Isso está no artigo 942 do CPC. Não é mais recurso. É uma técnica aplicada de ofício pelo juiz. Ok? Então aqui nós temos a técnica de ampliação do colegiado, certo? Artigo 942. Então aqui, gente, isso aqui a gente já deu o primeiro pontapé, tá? Então, ó, não existe mais agravo retido e não existe mais o recurso de embargos infringentes.
A respeito dos embargos infringentes, o papel que ele desempenhava hoje é desempenhado pelo artigo 942 e se trata da técnica de ampliação do colegiado. Ótimo! Quando eu estou tratando de recursos, olha os nomes que vão aparecer. E aí não pira, tá? Raquel, juízo a quo. Quem é o juízo a quo? É aquele que proferiu, o juízo a quo é aquele que proferiu a decisão recorrida. É aquele juízo que deu a decisão que você não gostou. Então, ó, juízo a quo. E quem é, pelo amor de Deus, juízo ad quem? É aquele juízo, aquele que julgará o recurso. Aquele que julgará o recurso, tá? O juízo ad quem, entendam, tá? É aquele que julgará o recurso. Então, aqui, gente, eu tava toda feliz e saltitante, fiz a minha petiçãozinha inicial, tramitou o processo, chegou na sentença. Raquel, eu perdi feio. Só que eu não concordo com essa decisão. Opa, sentença é ato do juiz. Então, contra a sentença, qual o recurso cabível? A apelação. Raquel, eu fiz a apelação. A outra parte, ela vai ser intimada. Percebam, quem fez a apelação foi o apelante. Eu também posso chamá-lo de recorrente. É ele que está recorrendo. Então, aqui, ó, recorrente. Raquel, e a outra parte? A outra parte vai oferecer as contrarrazões. Deixa eu esmagar um pouquinho aqui, senão não cabe, né? A outra parte vai oferecer. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui em cima. Vamos fazer aqui diferente nosso desenho. A outra parte vai oferecer as contrarrazões. Quem oferece? O recorrido. Ele é também conhecido, nesse caso aqui da apelação, como apelado. Então, ó, eu fiz o recurso de apelação, eu tenho 15 dias. A outra parte vai ter 15 dias também para apresentar o recurso de as contrarrazões, desculpa. E depois, o processo, ele segue para onde? Para o tribunal. O processo, ele vai para o tribunal. Aqui é um exemplo que eu resolvi fazer para vocês. Por quê, gente? Vamos mudar a cor da caneta? Quem foi que proferiu a sentença? Quem deu a sentença foi o juízo a quo. E quem vai julgar o recurso? O tribunal. O tribunal é quem aqui? É o juízo ad quem, tá? Quando a gente vai apresentar um recurso, qual é a terminologia correta? Você vai interpor recurso. Toda vez que tiver a palavra embargos antes, seja embargos de divergência ou embargos de declaração, a palavra mais correta é opor. Então, opor embargos de declaração. Aqui, ó, eu vou opor embargos de declaração. Eu vou abreviar. Ou opor embargos de divergência. Toda vez que aparecer a palavra embargos antes, então a gente está diante de embargos de alguma coisa, tá? No caso dos recursos, é embargos de declaração ou embargos de divergência. Até aqui, tudo tranquilo, certo? Se você está falando de agravo de instrumento, se você está falando de apelação, de recurso especial, de recurso extraordinário, então a terminologia correta é o sujeitinho vai interpor. Certo até aqui? Ótimo. Raquel, quem apresenta o recurso se chama recorrente. Quem responde o recurso é o recorrido. Tá? É claro, gente, as nomenclaturas, elas podem variar? Podem. Apelante, apelado, tá? Eu posso colocar agravante, agravado. E o tradicionalzão mesmo, para não errar nunca, é recorrente e recorrido.
Ok? Aí lembra, aquele que deu a decisão que eu não gostei é o juízo ad quo. Aquele que vai apreciar o meu recurso, juízo ad quem. Não vamos esquecer mais. Volta comigo no material. Que mais, Raquel? É ao lado do recurso, a outra parte, isso aqui, gente, é uma consequência natural do contraditório, a outra parte, ela vai ser intimada para oferecer contrarrazões do recurso. Até porque, dentro dos recursos, existe o princípio da dialeticidade do recursal. O recurso é dialético. Então, é como se você imaginasse o seguinte: eu estou recorrendo, então eu faço o quê, gente? Eu faço a tese. O outro vende, eu estou dizendo tudo que o tribunal deve acolher para mudar a decisão. O outro vai apresentar vários argumentos para manter a decisão, porque a decisão favoreceu ele. Então você tem a tese, a antítese, e o tribunal, quando julga o recurso, né, ele aprecia tudo, ele faz a síntese. Então o recurso é também dialético. Então é uma consequência natural também do princípio do contraditório. Certo? Volta comigo. Aqui a gente já tá craque, gente, nas expressões. Aí vamos evoluindo. Aqui, olha que interessante. Juízo de admissibilidade não se confunde com juízo de mérito. Raquel, quem é que vai fazer o juízo de admissibilidade? Gente, presta muita atenção com o que eu vou falar agora. Quem faz o juízo de admissibilidade? Quem? Aqui, ó. Quem faz? Quem faz o juízo de admissibilidade? E aí, vocês vão colocar assim, ó. A regra geral, quem faz o juízo de admissibilidade é o próprio juízo ad quem. Então, é o tribunal, por exemplo, naquele caso lá da apelação, é o juízo ad quem que vai fazer a admissibilidade do recurso. E se a admissibilidade for positiva, é o juízo ad quem que vai analisar também o juízo de mérito. Raquel, você colocou uma regra geral aí. E eu, né, sou neurótico. Eu, quando eu vejo uma regra geral, é porque eu sei que tem uma exceção. Tá? Então, olha que interessante. A exceção, gravem isso. O recurso extraordinário, eu estou abreviando, e o recurso especial são os únicos recursos que passam por um duplo juízo de admissibilidade. Admissibilidade. São os únicos recursos que passam por dois juízos de admissibilidade. Raquel, me explica melhor. Olha lá. O primeiro é feito pelo juízo ad quo, é ele mesmo que proferiu a decisão recorrida, que eu vou chamar de juízo de admissibilidade provisório, e o segundo vai ser feito pelo juízo ad quem, lembrando que nenhum vincula o outro, né? Aqui, ó, juízo ad quem. Ele vai fazer o juízo de admissibilidade definitivo. Então, lembra, a regra é que os recursos, eles só passam por um juízo de admissibilidade, que é feito pelo juízo ad quem. E aí, é claro, vai ter que rolar aquele marca-texto aqui, porque eu tenho que destacar a exceção. É só você ficar de olho nos recursos diferentões, que são o recurso extraordinário e o recurso especial. Então, esses dois recursos, eles passam por um duplo juízo de admissibilidade. Um que é feito pelo juízo ad quo, o juízo que proferiu a decisão recorrida, e outro que é feito pelo juízo ad quem. Tá lindo, gente? Então, agora você tem que entender outra coisa. O que que eles analisam no juízo de admissibilidade? O que eu preciso para um recurso ser um admitido, pelo menos? Porque você tem que entender que o recurso tem duas etapas. Uma etapa em que ele vai ser admitido, conhecido ou não. Se ele for conhecido, gente, se ele não for conhecido, game over, tá? Já era. Então, o que eu preciso primeiro é que ele seja conhecido. Depois que ele for conhecido, aí vai ser apreciado o mérito do recurso. Aí sim, o juízo
A ADQUEM vai analisar se tem sentido, né? Se cabe a reforma ou não. Entenderam? São duas etapas bem independentes, tá? De análise. Volta comigo. Raquel, o que que a gente faz no juízo de admissibilidade? Olha aqui, gente. No juízo de admissibilidade, o juízo ADQUEM, ele vai analisar os requisitos intrínsecos e extrínsecos de admissibilidade recursal. E a gente vai analisar quais são esses requisitos. Se o seu recurso, se estiverem presentes todos os requisitos intrínsecos e extrínsecos de admissibilidade recursal, se estiverem presentes, então eu digo assim: o recurso foi admitido, o recurso foi conhecido. Isso aqui é a primeira etapa. É fazer com que meu recurso seja pelo menos conhecido ou admitido, certo? Primeira etapa. Então aqui, ó, o juízo ADQUEM analisa requisitos intrínsecos e extrínsecos de admissibilidade recursal. Raquel, tô ansioso. Que requisitos são esses? Tá bem aqui, ó, gente. Olha a tabelinha que eu fiz para vocês. Essa tabelinha, ela demonstra, tá, quais são os requisitos intrínsecos e extrínsecos de admissibilidade: cabimento, legitimidade, interesse recursal, inexistência de um fato impeditivo ou extintivo do direito de recorrer, tempestividade. Será que esse recurso está dentro do prazo? Será que o sujeito recolheu o preparo, o valor que se paga para recorrer? Será que o sujeito ele seguiu as regras básicas de regularidade formal? Então, isso aqui é o que é analisado num primeiro momento. Então, volta. Olha aqui, gente. Requisitos de admissibilidade. Se estiver tudo ok, o recurso é conhecido, é admitido e a gente vai para a segunda etapa. A segunda etapa é o vamos ver. É julgar o recurso. Então, o julgamento do recurso, análise das causas de pedir recursais. Aqui, o juízo ADQUEM, ele vai analisar o que você disse. Qual será a sua causa de pedir? Você está alegando que houve um vício de conteúdo ou um vício formal? Ou será que o problema da decisão é que ela é omissa, ela é contraditória, ela é obscura? Será que eu quero esse recurso apenas para corrigir o erro material? Então, eu vou desenvolver isso dentro das causas de pedir recursais, lá na fundamentação do meu recurso. Então, primeira etapa. Se estiverem presentes todos os requisitos de admissibilidade, meu recurso foi o quê? Conhecido. Agora vamos para a segunda etapa, a análise das causas de pedir recursais e também do meu pedido, do mérito do meu recurso. E aí o seu recurso, né, a conclusão final é: o seu recurso ele pode ser provido, dado provimento ou negado provimento. Certo? São expressões que a gente tem que se atentar. Para eu saber se o recurso passou pela primeira etapa, vai aparecer recurso admitido, não admitido, conhecido, não conhecido. Agora, é possível que o recurso seja conhecido e não provido. Então, ou seja, meu mérito não colou, né? A minha causa de pedir não colou. Então, o recurso ele pode ser conhecido e provido, porque deu certo, ou conhecido e não provido. Certo? Então, o quê? Eu passei pela primeira etapa com louvor, mas quando chegou no mérito, não vingou a minha tese jurídica. Certo? Volta comigo. Que mais, Raquel? Então, aqui, gente, quando eu passo, né, Raquel, passei correndo pela primeira fase. Os requisitos intrínsecos e extrínsecos de admissibilidade estão presentes. Então, o juízo de admissibilidade foi positivo. Então, o recurso foi conhecido. Vamos para a segunda etapa. Julgamento do recurso, análise das causas de pedir recursais. Você pode até acrescentar no seu material. Análise das causas de pedir mais o pedido. Mais os pedidos, porque quem recorre quer alguma coisa. Então, no final, pode aparecer essa expressão: ou o seu recurso ele foi provido, ou provido em parte, ou até mesmo negado provimento de maneira total. Certo? Lindo. Aí, gente, coloquei uma questãozinha aqui. Eu não sei, vocês não devem lembrar, tá? Mas eu escolhi esse desenho com muito carinho, gente. Era um videogame que você tinha que pular
Esses desenhozinhos embaixo são cabeças de jacaré, né? Então, toda aula a gente vai ter uma cabecinha de jacaré. Então, assim, gente, a nossa missão é atravessar essa parte que tem água, né? E pulando na cabeça do jacaré. Então, se a gente, né, gente, pular na hora errada, a gente vai cair dentro da boca do jacaré. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai se preparar em vários conteúdos e vai sempre ter aqui, gente. E aí? Você vai passar, né? Aqui você vai passar, né, gente, de maneira tranquila, ou será que você vai cair na boca do jacaré, né? Vem comigo aqui na tela. Só os fortes, né, gente, entenderão esse desenho, porque esse desenho aqui, gente, é da época que tinha Atari, né, o videogame Atari. Esse joguinho aqui eu me lembro da minha infância, a gente amava esse desafio do jacaré aqui, tá? Então vem comigo na tela. CESP, né? Tinha que ser, né, gente? No que se refere aos recursos no processo civil, julgue o item seguinte. No juízo de admissibilidade, resolvem-se as questões preliminares do recurso, ou seja, as que antecedem à apreciação do pedido contido no próprio recurso, né? O julgamento de mérito no juízo recursal pode referir-se à questão material ou à questão puramente processual. E aí, gente, né? Nós vamos o quê, né? A Josiane tá falando aqui, nós vamos pisar na cabeça do jacaré, gente. Jamais cair aí na boca do jacaré, né? Então, diga para mim, esse item tá certo ou está errado? No juízo de admissibilidade, resolvem-se as questões preliminares, ok, do recurso, ou seja, as que antecedem à apreciação do pedido contido no próprio recurso. Até aqui o quê, gente? Mandam bem, tá certo, Raquel. O julgamento de mérito no juízo recursal, ele pode referir-se a uma questão de direito material ou uma questão puramente processual. Isso aqui tá o quê, gente? Tá certo, gente. Tá? Não vamos cair na boca do jacaré. Então, entendam, lá na parte do mérito, das causas de pedir, eu posso invocar matérias de direito material, civil, consumidor, né? Como eu também posso invocar problemas que o juiz cometeu no, na condução de regras processuais. Tá? Então, esse item tá o quê, gente? O item é escrito de uma forma bem técnica, mas é isso mesmo, bem cara da banca CESP. Diga-se de passagem, né? Volta comigo. Então, ó, Raquel, o que mais? Aí, olha o nosso esqueminha, gente. Para o recurso ser conhecido, nós temos que superar os requisitos intrínsecos, aqueles que estão relacionados, né, gente, ao próprio direito de recorrer. É dentro, tá dentro. E também requisitos extrínsecos que estão relacionados ao exercício do direito de recorrer. Gente, eu tenho que preencher isso aqui tudo, tá? Primeiro, eu tenho que saber se o recurso que eu estou usando é o recurso que cabível. Eu tenho que saber o que, gente? Lembrando, né, eu já coloquei aí para vocês de brinde, o artigo 1001, ele diz que os despachos, eles são o que, gente? Os despachos são irrecorríveis. Não cabe recurso, tá? Outra coisa, então, entendam, para cada recurso, para cada decisão, eu vou ter um recurso. É claro, tem decisão que não é recorrível, tá? Agora, eu tenho que saber, gente, da sentença, regra geral, é apelação. Mas se eu tiver no juizado, da sentença, cabe recurso inominado. Eu tenho que saber usar o recurso certo. Raquel, e se eu tiver bem fraca nessa matéria e eu tiver feito o recurso errado? Gente, aqui você tem duas opções. Se você interpôs o recurso errado, mas é um caso que envolve dúvida objetiva, a própria doutrina, a jurisprudência não sabem qual o recurso que cabe, aí você vai literalmente escapar fedendo. Por quê? É possível aplicar o princípio da fungibilidade do recurso. Então, às vezes, principalmente diante de um código novo, é normal, gente, que diante de um código novo, olha o que que acontece. Diante de uma lei nova, de um código novo, às vezes gera-se muita discussão na doutrina, muitas correntes, e às vezes existe uma confusão sobre qual recurso que é cabível. Quando isso acontecer, às vezes o tribunal pode acolher o recurso errado como se correto fosse. Só que não pode ser erro grosseiro, não pode ser uma dúvida só minha porque eu não estudei. Tem que ser uma dúvida da comunidade acadêmica, uma dúvida geral, né? Então, se eu interponho o recurso errado no prazo do correto e eu demonstro que existe uma dúvida objetiva pairando no ar, tá? Por exemplo, gente, vocês lembram daquele artigo 356,
O 356, ele fala sobre julgamento antecipado parcial do mérito. Agora tá escrito lá no código, tá lindo. Ele fala de julgamento antecipado parcial do mérito, ele fala que é uma decisão interlocutória de mérito e ele fala mais. Ele fala lá no último parágrafo que o recurso é o agravo de instrumento. Então, Raquel, mas quando o juiz deu uma decisão interlocutória de mérito, eu pensei que era uma sentença parcial e eu apelei. Só que nesse caso aí, meu amor, é erro grosseiro. Porque a lei tá mandando você fazer o recurso X e você inventou de fazer o Y. Então, nesse caso, não tem fungibilidade. Aí é, senta e chora. Tá? Agora, se o meu caso é daqueles casos polêmicos, como era o caso do 356, que não existia antes, então a jurisprudência, os tribunais, acabavam aceitando. Então, imagina, Raquel, essa fungibilidade, ela pode estar expressa na lei? Pode. O código diz que, às vezes, né, Raquel, eu acabei apresentando embargos de declaração quando, na verdade, eu queria agravo interno. E o código diz agora que é possível receber os embargos como se agravo interno fosse. Isso aí é fungibilidade, só que prevista expressamente no texto legal. Então, outra coisa, Raquel, é possível que eu interponha recurso especial e o tribunal entenda que a ofensa é a Constituição e aceite ele como recurso extraordinário? É possível isso, gente? O código agora, ele contempla uma fungibilidade, tá, recíproca entre recurso especial e recurso extraordinário. Então, às vezes eu entrei com RESP e o STJ entende que a matéria é constitucional. Então, vai abrir um prazo para eu fazer as alterações e vai encaminhar para o Supremo. Às vezes eu entro com RE e o Supremo entende que não é RE, é RESP. Então, há o que, nas palavras do professor Alexandre Freitas Câmara, que eu amo, ele diz que nesses casos não é fungibilidade, é convertibilidade. Mas a doutrina majoritária aceita como princípio da fungibilidade, certo? Então, a fungibilidade, gente, é uma carta embaixo da manga, é aquele seu dia de sorte. Você fez a coisa errada, mas eles acolhem como se correto fosse. Mas, como eu disse, não é cabível sempre, tá? Então, eu tenho que me atentar e saber qual que é o recurso que cabe contra cada tipo de decisão judicial. Tudo bem? Isso faz parte do cabimento. Volta comigo. Raquel, então, eu entendi cabimento. Lembra que existe o princípio da princípio da fungibilidade, ok? Então, o princípio da fungibilidade, ele permite, então, que eu acabe acolhendo um recurso equivocado como se correto fosse, não é verdade? Então, só que a fungibilidade, como eu disse, ela não se configura se houver o chamado erro grosseiro. Raquel, eu queria só uma ajuda. Onde é que o código fala que eu posso aceitar um recurso especial, né? No lugar do recurso extraordinário e vice-versa. Isso aqui, gente, cai muito em prova porque a gente não tinha essa possibilidade no código anterior, né? Essa fungibilidade. Então, pode anotar aí. É o artigo 1032 e 1033. 1032, 1033. Ok? Raquel, você também disse que é possível que o tribunal ele receba os meus embargos de declaração, só que como se fosse agravo interno. Sim, artigo 1024, no seu parágrafo terceiro. São alguns casos de fungibilidade expressamente prevista na nossa legislação, certo? Outra coisa, para você recorrer, você tem que ter o quê? Você tem que ter legitimidade. Quem são as partes legítimas? Quem pode recorrer? Ministério Público, o terceiro juridicamente interessado e as próprias partes envolvidas no conflito. Raquel, como é que eu demonstro o meu interesse em recorrer? O interesse recursal, ele normalmente, você demonstra quando você perde diante da sucumbência, né? Então aí você demonstra que, né, o recurso ele que ele é útil, ele é necessário para você obter o fim almejado, que é a reforma, a invalidação da decisão, o aclareamento, tá? Então, vem comigo. Essa parte é super simples. Ó, legitimidade, artigo 996. Quem pode recorrer? Quem tem legitimidade?
interesse recursal. Eu tenho que demonstrar que o recurso é necessário, é útil ao fim almejado. Então, normalmente, o interesse está atrelado à ideia de sucumbência. E outra, existe também um requisito de admissibilidade, requisito negativo. Existe o que a gente chama de requisito negativo de admissibilidade do recurso. Que requisito é esse, Raquel? É preciso demonstrar que não existe nenhum fato impeditivo ou até mesmo extintivo do direito de recorrer. Gente, aqui, ó, quando eu digo não pode existir nenhum fato impeditivo nem extintivo, eu estou tratando do que a gente chama de preclusão lógica. Preclusão lógica. Ok? Então imagina, gente, a preclusão lógica é quando você pratica condutas incompatíveis no processo. Exemplo, se eu desisti da ação, eu pedi para o juiz homologar a desistência. O juiz homologou por sentença. Eu vou e recorro da sentença. Não foi eu que pedi a desistência? Não foi eu que pedi para o juiz homologar a desistência? Eu que falei que eu não queria mais a ação. Então, eu não tenho o quê, gente? Nesse caso, a minha conduta é incompatível com quem quer recorrer. Imagina que o juiz te condena a pagar R$ 2.000. Você, no primeiro dia, assim que você teve ciência da decisão, você depositou o dinheiro. No dia seguinte, você pode querer recorrer? Não, porque quem deposita está aceitando a decisão. Então, quem aceita é incompatível com quem quer recorrer. Então, aqui você tem condutas que são ilógicas. Por isso que, se tiver alguma conduta incompatível, seu recurso ele não vai ser nem conhecido. Tudo bem? Então aqui, ó, a aceitação, às vezes o juiz na audiência, ele dá a sentença e ele pergunta para as partes: "Vocês renunciam ao prazo do recurso?" "Ah, a gente renuncia." Todo mundo assina a ata. "Então eu posso recorrer no dia seguinte?" "Não, porque a renúncia é incompatível com quem quer o quê, gente? Recorrer." Entenderam? Volta. Então, eu coloquei aí inexistência de fato impeditivo ou extintivo do direito de recorrer. Isso é um requisito negativo, tá? Aí eu coloquei aqui o esqueminha, ó. O que que entra no conceito de requisito negativo? Ou porque você praticou fatos impeditivos ou extintivos do direito de recorrer. Exemplo, desistência da ação, desistência do próprio recurso, reconhecimento do pedido, renúncia ao direito sobre o qual, né, em que se funda a ação, ou renúncia ao próprio recurso e aceitação. Aquiescência é a mesma coisa que a aceitação, que seria aquela conduta do sujeito que depositou o valor e depois ele pensou melhor e quis recorrer. Não dá, porque houve a preclusão lógica, ou seja, a configuração de um requisito aí negativo. Tá? Ótimo. Raquel, além dos requisitos intrínsecos, eu também tenho que preencher os extrínsecos. Então, primeira coisa, tempestividade. Você precisa interpor o recurso dentro do prazo, sob pena de preclusão temporal. Raquel, aproveita o embalo. Quando você fala de tempestividade, lembra da regra. Regra geral, o prazo dos recursos é de 15 dias. Qual que é a exceção? A exceção são os embargos de declaração cujo prazo é de 5 dias apenas. Tá? A regra, isso é que eu tô falando de recursos do Código de Processo Civil, tá? Regra geral no CPC. Quando a gente estiver falando de Lei 9.099, juizado, é outros 500, tá? Outra coisa, gente, Raquel, eu tenho que então interpor o recurso dentro do prazo, certo? É o mínimo, né, gente? Agora, além do prazo, eu tenho que recolher o preparo. O preparo é o valor que você paga para poder recorrer. São as custas recursais. Custas recursais. Isso aqui é o preparo. Percebam, eu coloquei alguns dispositivos legais para vocês. Nem todo recurso exige preparo. Por exemplo, agravo interno, não precisa. Raquel, embargos de declaração, também não.
Então, tem recurso que não vai exigir. Agora, tem pessoas que estão isentas, tá? Então, por exemplo, gente, Raquel, o Ministério Público, a Fazenda Pública, tá? Outra coisa, gente, a pessoa que tá, né, sobre o palio aí da justiça gratuita, então a pessoa que tem o benefício da gratuidade justiça, ela também não paga esse preparo. Agora, Raquel, se o meu recurso exige o preparo, eu não sou beneficiária da justiça gratuita e eu não recolhi o preparo, o que acontece? O seu recurso não vai ser conhecido. E vai aparecer a seguinte expressão: recurso não conhecido porque ele é deserto. Deserção. Quando aparecer isso aí, recurso deserto, é porque a pessoa esqueceu, tá, de recolher o preparo. Vocês vão ver que o código dá várias chances para a pessoa. Porque mesmo eu não tendo. Imagina, eu apresentei o recurso no último dia do prazo, naquela correria, naquela afobação, e não recolhi o preparo. O relator vai me dar uma chance. O relator, ele vai me dar 5 dias para eu poder recolher o preparo. Em dobro. Mas ele vai me dar 5 dias. Então eu tenho uma segunda chance. Às vezes eu faço o recolhimento a menor. O relator vai me dar 5 dias para eu terminar de completar o valor. Entendem? Agora, se eu tive todas as oportunidades e não recolhi, então o meu recurso não é conhecido porque ele é considerado deserto. Deserto é o quê, gente? É da ideia de ausência, né? Aqui esse negócio tá deserto, não tem ninguém. Aqui a nossa deserção é não tem preparo, ok? Volta comigo na tela. Que mais, gente? E aí, além do preparo, algumas coisas a gente ainda vai mencionar, tá? Aqui é apenas a nossa introdução. E regularidade formal. Lembrar que a petição de recurso é como uma petição inicial. Eu tenho que resumir os fatos. Eu tenho que apresentar a minha causa de pedir recursal, o meu pedido, né? E regra geral, a petição é escrita. No Código de Processo Civil, eu vou sempre trabalhar com uma petição escrita, acompanhada já das razões. Então, normalmente, o que que eu faço na petição do recurso? Eu apresento um resumo dos fatos, um resumo fático. Depois eu apresento as minhas causas de pedir recursais. Causas de pedir recursais e o meu pedido. O que que eu quero com o recurso? Então, lembra, essa é a estrutura base, ok? Gente, eu coloquei mais, o nosso horário hoje findou. Nós temos uma horinha hoje, né? Então aqui, a gente parou bem aqui. Eu já coloquei os artigos para vocês. Temos algumas questões polêmicas, como comprovação de feriado local na hora de interpor recurso. Mas isso eu vou deixar para a aulinha da semana que vem, tá? A gente vai enfrentar isso. Você já tem o material disponível aí. E aí, ó, quem já quiser ir se antecipando, tá? Comprovação de feriado local, aqui eu coloquei para vocês, ó, vários informativos, jurisprudência super recente do STJ e já coloquei o nosso momento aqui, a hora da verdade, né, que é o desafio quê, gente? A hora da verdade, decifra-me ou devoro-te, ok? Eu selecionei 10 questões de prova de concurso, 10, gente, para que você já coloque em prática, tá? O seu grau de conhecimento, é importante você fazer as leituras de tudo que eu coloquei antes, quem já quiser fazer as questões, né? Quem já tem uma base de recursos já pode fazer e ver como é que vocês estão, né? Diante aí de diversas bancas, como esses conteúdos são cobrados, né? O pessoal pediu aqui, Raquel, faz mais um grupo. A gente tem um grupo no WhatsApp, na verdade, né? Esse grupo, gente, do WhatsApp, ele tá em vias de ser desativado, tá? Porque eu vou migrar, eu vou criar um grupo de estudos nosso, né? Específico no Telegram. Tá? Mas eu preciso de um tempinho, porque eu tô ajustando todos os projetos agora, é muita coisa, tá? Mas fiquem tranquilos, a gente vai criar um canal também no Telegram para encaminhar esses materiais, leituras complementares, certinho? Gente, por hoje é só, né? Estamos aqui, ó, em ritmo de festa, quase que uma boate, né? Só não posso colocar música aqui, né, gente? Que senão o YouTube corta a transmissão. Tá? Mas enfim, tô muito feliz com a participação de todos vocês. Acompanhem no Instagram, né? A ideia é que a gente faça essas aulas semanalmente, tá? Toda semana a gente vai ter uma horinha de, né, direito processual civil. Podem fazer as sugestões de vocês, tá? De temas,
que eu vou separando isso e vou, né, colocando aqui o materialzinho, colocando jurisprudência, colocando questões, e a gente vai longe, gente. Vamos, né, enfim, aprender essas duas disciplinas que são bem complexas, que é o direito civil e o direito processual civil. Tá bom? Obrigada pela participação. Por, né, se inscrevam no canal, quem não se inscreveu ainda, indique pro seu amigo, tá? Vai ser sempre muito bom a gente estar junto. Tá? Conta comigo sempre. Obrigada de coração, gente. Tem muitos aqui, né? Sempre cativos. A Josiane, o Robson, né? Que eu sei que o Robson não gosta da minha matéria, né? Mas ele insiste, né? Ele quer aprender. O negócio dele é empresarial. Vamos respeitar, né, gente? Tem a Luzia, né? E todos vocês que estão aqui presentes, Edivânia, tá? Esse projeto vai longe, gente. A gente vai começar, como eu disse, devagar, sem afobação, tá? E a gente vai aprender muito juntos. Vamos aqui, né, gente, compartilhar esse conhecimento. E aí a gente vai tirar de letra quando a gente for fazer nossas provas de OAB, de concurso. Pode contar comigo, tá? Um beijo grande no coração de vocês. Fiquem com Deus e até a nossa próxima aula. Lembrando que essa fica disponível aí na plataforma, né? Nossa primeira aulinha aí. E ó, beijo, boa noite pra vocês.